Oi, meu nome é Aili e eu tô aqui com o Aurélio e a Cat. E esse é o Strong 30. São 30 minutos de treinamento intenso, condicionamento muscular e aeróbico em sintonia perfeita com a música. Vamos mostrar diferentes níveis. Então, se quiser mais progresso, siga a Cat. Se quiser ainda mais progresso, siga o Aurélio. Mas não se preocupe, a coisa mais importante é se divertir e seguir em frente, certo? Você pode fazer uma pausa quando quiser, mas teremos alguns intervalos. Tenha sempre à mão uma garrafa d'água, uma toalha e um tapete de yoga, porque precisaremos dele mais adiante. Então, estão prontos? E vocês, estão prontos? Certo, vamos lá. Vamos pro aquecimento. Rotação dos ombros. Mobilização. De pé com as costas eretas. Ótimo, vamos pra rotação do tronco. Agora. É muito importante. Ombros para cima e para baixo, tórax levantado, tronco alinhado. Cotovelos fechados. Levante os calcanhares. Muito bem, agora vamos alongar os braços para frente. Frente, projeção para frente, girando os quadris. Agora braços para baixo. Vamos aquecer o corpo todo. Prontos? 4 agachamentos. Transição levantando os joelhos alternadamente. 4 agachamentos de novo. Levanta o joelho, pra cima. E de novo. Agora acrescentaremos pequenos círculos. Mais uma vez. E em círculo. Muito bem, pessoal. Joelho pra cima e passinho pra trás. Joelho, passinho. Tentem levantar o joelho bem pra cima. Mantenham a postura, tronco sempre alinhado. Vocês estão bem? Estão se aquecendo, não é? Tá certo? A última. Outro lado. Joelho, passinho pra trás. Aquecimento pra uma aula divertida. E a última. Alongamento dinâmico de um lado pro outro. Alongando a parte interna da coxa. Lembrem-se, tórax levantado. Beleza, giro somente para um lado. Giro. Pivô, estes são movimentos que faremos ao darmos socos. Mudem de lado. Estamos aquecendo o tronco todo. Muito bem, andando e fazendo um giro. Mãos à frente. Mantenha sempre a postura. Estão indo bem. Aumentando o ritmo, mexendo os braços. Rotações. Sem forçar os joelhos, levante os calcanhares. Gire os quadris. Preparando para os golpes. Vocês estão bem? Soco cruzado em diagonal à frente. Respire sempre no movimento do soco. Muito bem. Certo, pessoal? Soco pra cima. À sua frente, gire os quadris. O tronco impulsiona o movimento. Beleza, agora vamos pra prancha. Mova-se pra frente. Vamos mexer as juntas para trás, mantenha-se baixo. Mais uma vez. Vamos fazer muitas pranchas, não é, pessoal? Estamos nos preparando para isso. Novamente de pé. Para um pouquinho. Esse foi o seu aquecimento. Vocês estão prontos? Beleza. Pro lado. Isso, agora de um lado pro outro. Abaixe mais se puder. Agora vamos pra frente, vamos lá. Pra trás. Agachamento duplo. Mudando de lado. Agora posição de reverência. Segura embaixo e levanta. Dois agachamentos. Imagine agachando pra sentar numa cadeira. E de novo. Sinta as pernas, os quadris. Mais uma vez.
em perfeita sintonia com a música. Muito bem, pessoal. Dois socos e um pro alto. Atenção. Um, dois, pro alto. Não se esqueça dos quadris. Ombros pra baixo. Muito bem. Tronco alinhado. Última vez. Golpe de cotovelo e agachamento de sumô. Juntos. Mais uma vez. E polichinelo. Agachamento de sumô. Movimento lateral. Mais uma vez. E polichinelo. Certo, movimentos laterais, pra frente. E pra trás. Mais uma vez. Vamos pular um pouco mais alto, vamos lá. Voltando pro agachamento duplo, mudando de lado. Reverência diagonal, mais ou menos 45 graus. E de novo. Então, pessoal, agora vocês vão sentir os quadríceps um pouco. Estão sentindo? Muito bem. Reparem no batimento cardíaco. Está subindo. E... muito bem. Vamos lá. Esse é o último. Lembrem-se, dois socos. E o soco pro alto, mudando de lado. Vamos lá. Um, dois... de novo, o tronco impulsiona o movimento. Força, intensidade, ombros para baixo, a última, agora golpe de cotovelo, agachamento de sumô, e mais um polichinelo, e mais um, vamos lá, e estamos golpeando pro lado, mais uma vez, movimentos laterais, vamos lá. E pra trás. Se puder abaixar mais, abaixa. E pra trás. Vamos parar um pouquinho. Beleza, vocês estão bem? Agora, flexão de braço. Vamos abaixar na prancha com as mãos abaixo dos ombros. Dobre os joelhos. Alinhe o tronco. Devagar, mova-se pra baixo. Devagar. Mantenha-o acima do chão. Flexão de braço. Agora uma flexão de braço. Parem. Parem nesta posição, tronco alinhado. Se preparem. Vamos devagar. Devagar, pessoal. Contraiam. Flexão de braço. Duas flexões de braço. Vai. Uma. Segura. Se quiserem aprender, observem o Aurélio. Vamos devagar com os joelhos. Pra baixo. Ótimo. Flexão de braço. Não desiste. Vai com tudo. Prancha. Quatro flexões. Vamos lá. Podem usar o joelho como apoio. Como a Cat. Um. Não desiste. Para. Segura. Podem apoiar o joelho ou ficar como o Aurélio. Estão prontos? Devagar. Pescoço neutro. Costas alongadas. Flexão de braço. De volta em quatro. Vamos lá. Com força, pessoal. Não desistam. Se tiverem que parar um pouco, façam uma pausa. Segura. Vocês estão bem? Sim? Devagar. Vai. Segura. Flexão de braço. Dois. Um. Vamos lá. Estamos quase terminando. Se quiser dar o seu melhor no final, apoie só com os pés. Tronco alinhado. Vamos lá. Tô seguindo você, Aurélio. Segura. Flexão de braço. Ha! Uma flexão de braço. Ficando de pé. De um lado pro outro. Eu tô suando. Certo, relaxem. Relaxem os braços. É um ótimo treino de corpo inteiro, focando na parte superior. Beleza! Agora vamos aumentar a intensidade. Preparados para alguns golpes? Golpe. Um. Gire os quadris. Atenção, rápido. Vai! Agora golpeie com força. Observe a Cat. Perfeito! Agora só um. Segura. Rápido. Vai!
Observe os pés dele. Pés rápidos. O chão tá pegando fogo. Beleza, pulando corda. Pula. Ótimo, é muito fácil. Siga a Cat. Ou avance comigo. E com o Aurélio. Vamos lá. Escolha o seu nível. Pisem suavemente, vamos lá. Aumentando o batimento cardíaco. Vocês estão bem? Última, segura firme. Certo, observe. Dois socos pra cima. Golpe de joelho. Mantenha a posição. Mantém. Estão prontos? Rápido. Dois, vamos! Agora direcione os socos, engajando os quadris. Que tal avançarmos, Aurélio? Vamos lá! Pulo e golpe! Vamos lá! Observe ele voar. Até o alto. Mais uma vez. Perfeito, segura. Respira, trocando de lado. Golpe! Salto! Prontos? Rápido, vai! Vamos lá, golpeia, golpeia com força! Um só! Pá. Isso! Vamos lá! Tá ótimo! Rápido, vai! Se preparem! Corda! Tranquilo! Siga a Cat! Ou podem seguir com a gente! Certo? De um lado pro outro! Se quiserem avançar mais... Atenção! Vamos lá, pessoal! Não desistam! Não desistam! Escolha um nível, mas não desistam! Segura! Dois socos pra cima, trocando de lado. Levanta o joelho. Segura. Para. Rápido. Prontos? Divirtam-se. Vamos aumentar o nível. Vamos lá. Pulo e golpe. Sigam a Cat. Versão modificada. Ou vá até o fim. Segura um pouquinho. Beleza, pessoal! Muito bem, essa é a hora de recarregar. Não vá embora. Fiquem comigo, respirem fundo. Caminhando pra frente e pra trás, simples e fácil. Diminuindo batimentos cardíacos. Certo? Essa é a hora de se hidratar. Gente, vamos beber alguma coisa. Isso foi ótimo. Eu tô suando. Não parem de se mexer. Beleza. Bora continuar. A intensidade vai aumentar um pouco. Vocês estão prontos? Certo. Socos cruzados. Vamos lá. Intensifique seus movimentos. Certo. Agachamento sumô. Observe. Respire. Alinhe o tronco. Rápido. Atenção. Mais rápido se puder. Beleza, pula pra frente. Segura. Agacha. Pula pra trás com os dois pés. Muito bom. Mais uma. Essa é a versão mais leve. Então vamos modificar. A Cat vai fazer isso. Se quiser avançar ainda mais. Atenção, duas pranchas. E de pé de novo. Mais uma vez. Até embaixo, mãos abaixo do ombro. Para um pouco aqui. Parou. Recuperação ativa. Respira. Certo, pessoal, estão prontos? Vamos dar um pique. Abaixe suas mãos. Cabeça entre os ombros. Agora se mova para o lado. Ótimo e muito fácil. Cóccix para cima, agora um passo para trás. Dá um passo para trás e faz a prancha. Levanta, faz o pico. Muito bom. Outro lado. Lembrem-se, cabeça entre os braços. Ouçam a minha voz. Se quiserem progredir, façam a prancha. Pico de novo. E a prancha, certo? Rápido. Vamos lá. Caminha pro lado. Pode caminhar para trás comigo. Ou seguir até o fim com o Aurélio.
Vamos lá. Tronco alinhado. Muito bom. Ai, eu tô suando, pessoal. E vocês? Excelente trabalho de ombro. O último, não desiste. E pra trás. Esse é o último. Ficando de pé. Soco cruzado, vamos lá. Respira. Prontos? Certo, agachamento sumô. A gente consegue, vamos lá. Em perfeita sintonia com a música. Rápido. Certo, mais rápido ainda. Vai. Pula pra frente, segura, agacha. Estamos mostrando a versão modificada. Muito bem. De novo, pisa suavemente. De pé com as costas eretas. Aurélio, vamos fazer a prancha. Pula, mãos abaixo do ombro. Muito bom. Mais uma vez, escolha. Siga o Aurélio ou siga a Cat. Quer avançar um pouco mais? Vamos lá? Pulo com toque, atenção! Duas pranchas! Oh, isso é alta intensidade! De novo! Você pode seguir o Aurélio ou volta a me seguir. Só duas pranchas. Ou modifique. Pare aqui. Mova-se pra trás. Esse é o último. Segura. Ótimo trabalho. Todos bem? Ai, meu Deus. Muito bem, pessoal. Passando. Um passo pra trás. Vamos lá? Passo. Passo pra trás. Essa é a sua modificação. Se quiser avançar, salto e chute pra trás. Mantenha o equilíbrio. Essa é a última. Agora, atenção pra rotação. Ombros pra baixo. Rotacione a partir do tronco, com o quadril. Tá vendo o da Cat? Recolhe os braços. Ou siga o Aurélio. Alonga os braços, vamos lá. Um pouco mais. Rotaciona, vai. Dê o máximo que puder. Vai, Aurélio, abaixa os ombros, tronco alinhado. Perfeito. Vamos lá, Cat. Zé, saltitando um pouco. Respira, se recupera. Bom. Joelho pra cima, vamos lá. Prontos? Corre! Certo, pé pra frente, atenção aqui. Pula! Agora voe. Pequeno. Amplitude de movimento pequeno. E observa ele. Ele tá voando, não é? Uau! Se quiser avançar, coloca seus pés pra fora. Sorria, gente! Estão se divertindo? Vamos lá! Vamos lá! Eles estão sorrindo! Isso é bom! É o último! Mantenham a posição! Recuperação ativa! Vamos nos divertir! Sorriam, pessoal! Vamos lá! Estamos quase no fim! Estamos juntos nisso! Somos fortes! Certo, atenção aqui! Pro lado, pisa pra trás! Essa é a sua modificação! Avança, chuta pra trás! Encontra o equilíbrio! Alinha o tronco. Mais uma vez. Agora rotacione. Mãos juntas e ombros abaixados. Cortando madeira. Estão vendo? Fazer com amplitude de movimento pequeno tá tudo bem. Mas o importante é dobrar os joelhos e levantar o calcanhar. O tronco tá sempre alinhado. Observe o Aurélio, os ombros abaixados e a força vem do tronco. Perfeito. Não importa qual nível você escolheu, não desista. Saltitando. Estão prontos? Segunda rodada. Certo, joelhos pra cima. Alinha o tronco. Vamos lá. Muda a perna. Pula. E de novo, escolha o seu nível. Eu sei que tá ficando cansado, mas não desista. Continue. São só 30 minutos, tá? Se escolher a Cat, faz assim. Agora, se tiver confortável,
Vai até o fim. Coloque os pés pra fora se quiser. Mas mantenha-se ereto. Respira, pessoal. Mais um. Caminha. Isso. Eu tô encharcada. Recuperação ativa. Divirta-se. Divirta-se nesses 30 minutos. Usem sempre a recuperação ativa pra diminuir o batimento cardíaco. Isso! Mais uma música. Eu preciso de 3 minutos da sua vida. Não desistam. Beleza? Vamos fazer um soco combo. A gente vai mostrar devagar pra vocês aprenderem a técnica e a forma. Soco cruzado, cruza. Soco pro alto. Vê como eu giro os meus quadris? E como o Aurélio levanta o calcanhar? Isso é muito importante pra proteger o joelho. Estão prontos? Vamos lá! Inspira, vamos lá! Dê tudo o que puder! Cotovelos fechados. Olha como eles fazem. Vocês podem gritar se quiserem. Hey! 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 Vocês estão quase lá. Certo, segura. Vamos pro chão. Mãos abaixo do ombro. Prancha. Pisa pro lado devagar. Não movimente os quadris. Alinhe o tronco. Ótimo trabalho. Aurélio, topa avançar? Certo, prancha com polichinelo. Siga a gente se quiser. Estamos contraídos, tudo tá alinhado. Não desista. Vamos lá, eu tô encharcada de suor. E o último de pé de novo. Levantando o joelho, atenção aqui. Um, segura. Leva só o joelho pro alto. Com intensidade. Se quiser, adicione propulsão. Beleza? Se quiser ir até o fim, pula. Escolhe. Pode ficar aqui. Segura. Agora gire o quadril. Estamos quase lá. Levanta os dois joelhos e dê um chute circular. Atenção. Um, dois, chuta. Mesmo baixinho. Tudo bem. Dobra o joelho. Tá confortável? Faz um pouco mais alto. Tá bem confortável? Faz tudo. Vamos lá, termina tudo. É o último. Segura. Beleza, pessoal. Outro lado. Ombros pra baixo. Tomem fôlego. Visualizem o movimento. Concentrem-se. Fiquem focados. Vai! Vem como eu giro meu quadril? Pra proteger o meu joelho? E de onde vem a explosão? Do tronco. Beleza? Vamos gritar? Bora lá! Vamos lá, grita, berra se precisar, mas não desista. Beleza, pessoal? Vamos abaixar. Mãos abaixo do ombro. Pisa pro lado. Modificação. Aurélio, vamos fazer isso? Polichinelos, vai! Cat, tá bem? Tronco alinhado. Equilíbrio, vamos lá! Costas retas. Pernas neutras. Ombros fortes. Não desista. Agora muda de lado pra cima. Levantando o joelho. Um, segura. Ótimo. Todo o movimento pra cima. Avanço. E propulsão. Pule bem alto como o Aurélio. Ou fique aqui, ou siga a Cat. Todos os 3 níveis. Mais um. Segura. Agora gira o quadril, dobra o joelho. Levanta os dois joelhos. Uma rodada, vamos lá. Um, dois. Não importa a altura. O que importa é a técnica. Quatro. Se conseguir fazer isso, então vai mais alto. E mais rápido. Precisão. Bum! Bum! Mais uma vez. Segura! Respira. Bom trabalho, pessoal! Marchinha. Não fica parado. Reduz o batimento. De um lado pro outro, rotação dos ombros.
Muito bom. Beleza, pessoal, peguem o tapete de yoga. Vamos pro chão agora. Pra uma música. Um outro movimento de tronco. Eu adoro pranchas. Beleza, posicionem o tapete na horizontal. Vocês estão olhando pro centro? Ótimo. Façam uma prancha com o antebraço. De joelhos, alinhado do ombro ao quadril. Até seu pé. Ou suba. E fiquem nessa posição aqui. Tronco forte. Costas alongadas, pescoço neutro. Beleza, Aurélio. Descendo o quadril, olha aqui. Desce, centro. Desce, centro. A parte superior do corpo não se move. Simplesmente traga seu quadril até o chão. E mantenha os ombros firmes. Pode mover os pés pro lado, tudo bem. Se isso for demais, use os joelhos. Mantenha o tronco alinhado. Aqui também é difícil, não é, Cat? Você tá suando? Tá queimando? Perfeito. Certo, pessoal? Usem os joelhos, todos vocês. Agora, mãos abaixo dos ombros. Certo. Vamos fazer flexão de braços, levantando a perna. Atenção aqui. Pra baixo e levanta a perna. Amplitude de movimento pequena. Quadril reto. Se quiser um nível avançado, levanta a mão oposta. Perfeito. Alinhe o tronco. Muito bom. Se quiser um nível ainda mais avançado, faça uma prancha completa. Esse é um desafio de equilíbrio. Isso. Você tá bem, Aurélio? Mais um. Certo, mantenha a posição. Venha pra posição de urso, onde seus joelhos ficam abaixo do quadril. Levanta o joelho. Tronco alinhado. Agora gira. Traz pra cima e volta pro centro. Traz pra cima e volta pro centro. Se quiser avançar, chuta. Centro. Abaixa o quadril. Muito bom. Aurélio, topa um desafio? Agora, se você quiser, faça uma parada de mãos. Uou! Muito bom. Só se você quiser. Se quiser tentar. A gente tem que se desafiar. E a última? Beleza. De volta à prancha. Para um pouco assim. Segura. Mantenha uma posição, quero mostrar algumas coisas. Quadril em linha reta, ombros abaixados. Costas alongadas, pescoço neutro. O mesmo pra Cat. Perfeito. Abaixe o quadril como o Aurélio se quiser. Muito bom. A Cat tá alinhada. Como vê, a parte superior do corpo não se move. Perfeito, Aurélio. Tá queimando? Isso, segura firme aí. A última, apoie os joelhos. Pra cima. Prancha completa. Pronto, segunda rodada de flexões. Vamos lá, todo movimento pra baixo. Levanta a perna. Movimento pequeno. Agora, se quiser, braço oposto. É um desafio de equilíbrio. Muito bom. Você pode ficar aqui comigo ou seguir o Aurélio com flexão completa. Ou seguir a Cat, levantando somente a perna. Muito bom, gente. Não importa a escolha, não desista. Já estamos quase no fim, não é, pessoal? Vamos lá, quase. A última. Agora, atenção. Ou levanta a perna, como a Cat, ou os dois. Bom encaixe. Desafio, prancha. Esse é um desafio de equilíbrio. Não percam o alinhamento. Posição. De joelhos. Conseguimos! Vamos ficar de pé. Ah, pra cima. Devagar, com calma. Estabiliza um pouco. Se recupera. Eu tô suando. Espero que estejam suando. Se divertiram? Fique assim. Diminua o batimento. 30 minutos de tudo, não é? Corpo inteiro, socos, chutes, agachamentos, movimentos fitness, movimentos funcionais, rotação. Vamos fazer essa rotação? Alonga um pouco. Certo. Agora, nessa posição, levanta e inspira. Relaxa. Expira. Pra cima. E pro centro. Pra baixo. Tórax pra cima e inspira. Respira pra frente. E pra baixo. E pra baixo. Movimentos do Tai Chi.
Agora pro lado. E aí volta. Calcanhar no chão, alonga a panturrilha. E volta de novo. O outro lado. Movimento de volta. Inspira, calcanhar para baixo, expira. Costas eretas. Perfeito. Troca de lado. Agora faz todo o movimento de volta. Levanta o pé e faz todo o movimento para baixo. Muito bom. O outro lado. Sente o alongamento. Faz todo o movimento até o pé e vai para baixo. Certo. Agora abre. Agora vamos alongar os ombros. Ombros para baixo. Alonga. Respira. Vocês estão bem? O outro lado. Ombros para baixo. Alonga. Eu tô encharcada de suor. Alonga mais. Agora, dobrem o quadril. Levem os dois braços para baixo. Inspira e gira para cima. Fiquem na posição. Sente alongar. E para baixo devagar. O outro lado. Para cima. Segura. Assim. Muito bom. Vamos tentar de novo. Muda de lado. E continua. E sente alongar. E continua alongando. É uma sensação boa, não é? E a última. Para cima. Alonga. Expandindo mais. Volta para baixo. E levanta. Beleza. Alonga os quadris. Agora você tem que achar o seu equilíbrio. Leva o quadril para frente. Certo. Pé para frente. E de novo, vamos dobrar o quadril. Muito bom. Troca de lado. Continua para frente. Quadril para frente. Eleva o tórax. É isso aí, não é? Depois desse treinamento incrível, muito bem. Para frente, dobrando os quadris. Sente o alongamento. Muito bom. E levanta de novo, certo? Inspira para cima. Respira curvando. Sente o ar expandindo. Inspira. E agora só. Mais uma vez. Inspira. Curvando. Inspira e para cima. E solta. Agora inspira. Respira. Para cima. Reverência. Ótimo trabalho! Legal! Se divertiram? A gente se divertiu, suamos muito! E não se esqueça, visite o strongbyzumba.com e ache uma aula de Zumba Strong 30 perto de você. Espero te ver em breve!